E aí galera do YouTube, beleza? Leandro Silva na área, bem-vindos ao canal Litoral Nerd, seu canal do Mundo Nerd. Hoje eu vim trazer a dica para vocês da Epic Games, disponibilizou dois jogos gratuitos, um deles é o jogo Hitman, o famoso jogo do agente secreto número 47, um jogo de ação alucinante. Aposto que vocês vão gostar. Daqui a pouco eu vou trazer um trailer para vocês para mostrar um pouquinho do jogo. E outro jogo foi Shadowrun, um jogo RPG fantasia no mundo cyberpunk. Quem gosta do gênero, é um jogo de batalha de turno. Quem gosta do gênero de RPG de batalha de turno é um prato cheio. E agora eu vou mostrar para vocês um trailer dos dois jogos para você ver um pouquinho, ficar com gostinho. E corre na Epic Games, que até o dia 3 de setembro vai estar disponível gratuitamente para PC. Beleza? Não esquece de deixar o joinha, se inscrever no canal e ler aquele comentário maroto. Beleza? Always the best. Nobody ever came close. You defined the art, and it defines you. Your actions have changed the world. Powerful men have fallen by your hand, but by the same token, others have risen. Do you realize what kind of world you've been shaping? Does the ICA? Does your handler? I live in that world. I have seen the consequences. I have felt the cost. That's what defines me. Gostou, né? Show de bola! A Epic Games vem se superando a cada semana. De vez em quando dá uns jogos mais ou menos, mas em média são jogos bons, gratuitos principalmente, né? Nesse momento aí que tá todo mundo quebrado, é uma boa
pedida. Então, quem gostou da dica, deixa aquele joinha, se inscreva no canal, deixa aquele comentário e até a próxima.